Se aqui por aqui tem uma caverna. Eu acho que tem. Que isso, ela tá anoitecendo. Olha só, meu povo, minha porra. Olha só o que eu acho aqui de bom. Olha só. Aê, frutinhas. Ai, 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 ai. Tá, pô. Olha só também o que eu acho de bom. Eu tinha visto lá de cima. Deixa eu botar aqui, aí. Vamos minerar. Aí, meu povo, minha porra. Tem mais ferro por aqui, mano. Ah, aí é só. Cavão aqui. Essa caverna é muito grande, velho. Tem uns cavão aqui. Tadã, tadã. Olha só lava. Onde tem lava tem uma. É só uma saída por aqui, já termina por aqui, né? Deixa eu voltar. Deixa eu olhar pra cima também, não. Vai que tem. Termina aqui, ó. Ah não, aqui, tem mais aqui. É, termina por aqui mesmo. Pegar um pouco de ferro. Opa. Cadê o cara? Cadê os caras? Cadê esses porrinhos desses esqueletos? Cadê? Cadê? Achei. Ah, é brincando. É mesmo, tá de noite. Como eu vou voltar pra casa?
Caraca, tá difícil de achar esse esqueleto, velho. Aí me deu um arco. Ah, rapaz, olha só. Vou voltar pra casa. Tchau. Faltava. Oi. Ai, obrigado. Cadê? O outro que não tô vendo. Bora lá, deixa eu entrar aí. Ai, caralho, entra. Oxi. Tem um zumbizinho, velho, esse zumbizinho. Ah, não. Poxa. E agora pegar esse zumbizinho. Agora dá pra dormir? Tem alguma coisa aqui embaixo? Do lado? Não sei.